I'm the nose, real Skip. Skip, Skip, está me ouvindo? Estou ouvindo com clareza. Com quem eu estava falando antes? Era uma das crianças. Crianças? Você já tem filhos? Bem, não são meus, não. Eu estou morando com eles e os pais. Oi, Skip, eu sou o Brian. Oi, Brian. Oi, eu sou o Willy e essa é Kate. Kate, diga olá pro Skip. Olá, Skip. Estão todos bem aí? Tem tido notícias da moçada? Mas e que Estela se casaram? Eles abriram uma lanchonete em Mercúrio. Onde você está? Eu estou numa nave indo para Andrômeda. Me dê suas coordenadas que eu passo aí e pego você amanhã. Lá pelas 7. Amanhã? Mas é o aniversário do Brian. É, você está convidado para minha festa de aniversário. Claro, adoraríamos ter você, não é, querida? Claro, a casa é toda sua. Skip, dá para você vir a semana que vem? Eu detestaria perder o aniversário do Brian. E sexta-feira tem um programão na TV aqui. Isso aqui não é um arco interestadual. Faça o que tiver que fazer, mas tem uma pessoa que vai ficar especialmente decepcionada. Rhonda. Rhonda? Você tem visto a Rhonda? Visto a Rhonda? Ela está aqui. Querida, diga alguma coisa ao Gordon. Oi, fofura. Rhonda! Sim, Gordon, sou eu. Que saudades. E o que está fazendo com os que? Quase nada. Você é o único para mim. Você fala sério, Rhonda? Eu sou. Esqueça o programa de televisão. Eu vejo você amanhã.